Oi, você que está me vendo e ouvindo, tem saúde? Você toma algum remédio? Quantos anos você ainda pretende viver? Saiba que a única fonte de saúde é a própria natureza. Eu sou Jaime Brunick, terapeuta naturista, tenho 76 anos de idade e há mais de 40 anos não gasto absolutamente nada com tratamento de doenças. Porque aprendi a cuidar da minha saúde. Meu trabalho é ajudar as pessoas a conquistar saúde através de tratamentos naturais, somente naturais. Com esse objetivo, organizei um importante curso com 12 videoaulas para lhe ajudar. Esse curso tem o seguinte título: Cuide de sua saúde. Em cada aula você aprenderá a pôr em prática alguns ensinamentos que vão elevar a sua saúde a um outro nível, fortalecendo seu organismo para protegê-lo e ficar longe das doenças. Convido você a acompanhar todas as aulas e descobrir como é simples cuidar da saúde apenas com tratamentos naturais. Veja um pouco do que você pode esperar deste curso. Isso aqui é a cavalinha, uma das ervas. Você pega com três dedos assim, põe numa panela e despeja água fervente em cima. O tanto que você precisa tomar, digamos 700 ml. Despeja água fervente, tampa, deixa 10 minutos, coa e vai tomando durante o dia aos poucos. Você pode misturar 8 chás, no máximo 9, pessoas muito fortes que suportam até 9 tipos diferentes. Bom, aqui nós vamos demonstrar agora como é que se prepara a argila. Bem moída, bem fina. Aqui eu já misturei para mostrar a consistência, como deve ficar, ó. Esse tanto de chá desse pó milomes, meio para dar o cheiro, para espantar vírus, bactérias, vermes, fungos, né? É meio centímetro, até 1 cm de espessura. Aqui também tem um pequeno segredo para espalhar. Molha o dorso da colher, espalha bem fácil, ó. Daí não gruda. Então esse tantinho na testa para tratar a sinusite. Deixa por 3 horas. Faz isso pelo menos uns 20 dias. Aquilo que você realmente tem que evitar, aquilo que realmente você tem que comer ou beber. Por exemplo, se você não come frutas, não come verduras, você vai adoecer. Você não estará nutrido, você não terá imunidade suficiente. De tudo um pouquinho. Então nós vamos colocar um pouco, experimentar de diversas variedades aqui. Fazer uma mistura de ervilha, um pouquinho de cebola, tudo que tem direito. Um pouquinho de arroz branco. Então coloco um refrigerante, né? Ao menos um pouco. Cafezinho. Muitos misturam também. Agora eu vou tentar almoçar. É uma gororoba. 41 anos sem gastar um centavo em nenhum tratamento químico, nada. Vale a pena ou não vale? E tem mais uma. Eu tenho 76 anos, não sinto dor nenhuma, como bem, durmo bem, trabalho o dia inteiro. Então, é aí que está. Qualidade de vida tem que ter. Não basta não gastar, tem que ter qualidade de vida. E isso é possível, isso está ao alcance de todos. Basta agir corretamente. Gostou? São 12 videoaulas com duração média de 30 minutos cada. Um verdadeiro investimento em sua saúde. Tenho certeza que esse curso vai lhe surpreender e beneficiar imensamente. Clique no botão laranja abaixo agora mesmo e aproveite a promoção especial. Sua saúde merece esse presente. Até breve.